Con el bito, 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 con el bito que me muero. Cada hora, hijo mío, estoy más metido en fuego. Con el bito, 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 con el bito que me muero. Cada hora, hijo mío, estoy más metido en fuego. Será essa a música que Federico Garcia Lorca cantou antes de morrer? Porque o que se percebe é que os que perderam exterminariam. Os que ganharam nos fizeram escravos. O povo mau-mau, se não tivessem provas concretas, o humor inglês jamais teria admitido que cometeu excessos. Porque se os excessos não são provados, comprovados, vide o que chamam de desbravadores, descobridores, exterminavam e exterminam as pessoas que estão para o seu bel prazer. E o que é pior, em nome de Jeová, em nome de Alá, em nome de Adonai, em nome de Oxalá, perpetuam nossas destruições. Quem está lucrando com as privatizações são os CEOs, os formados em Harvard, os formados em Chicago, os formados na Sorbonne. E diz o Ciro que vai lá para Paris de novo. Será que é no AP do FHC? Enfim, eu estou muito triste. Infelizmente, estamos cada vez mais no limbo. Infelizmente, os altruístas se transformaram em CEOs umbiguistas. O povo cristão continua se batendo, seja irmão contra irmão, ou instituição contra instituição, e o povo carente continua na mão. Volta, Lilith. Nibiru, o planeta X. O Senhor X.